Caridade, pelas mãos de Teixeira Lopes, aparece-nos num registro distante da abordagem estética e iconográfica com que foi sendo tratada até ali por outros dos escultores. O mestre retratou uma senhora de idade com o peso do tempo espelhado nas mãos, na postura do corpo e num olhar amarrado ao infinito. Os contrastes que Teixeira Lopes executou neste grupo escultórico são notáveis. Reparemos na leveza do rosto e, simultaneamente, na força e determinação com que as suas mãos agarram as duas crianças. A nudez das mesmas, reveladora de abandono e de falta de proteção, contrasta com o peso das vestes da velha. Por outro lado, é muito interessante a forma como o escultor conseguiu transmitir movimento à obra através da criança que, com os seus braços carentes, se ergue para os ombros da sua protetora em busca de afeto. Nas suas memórias, documento de extrema importância para a compreensão da vida, da obra e do pensamento artístico, o escultor confidencia a sua predileção por este trabalho, revelando ter consciência de que com ela operou um rompimento com convencionalismos estabelecidos. Thank you.
Caridade. Trabalho encomendado a Teixeira Lopes, em 1896, por António Caetano Carvalho, para o túmulo da sua família, no cemitério de Agramonte, Porto, onde foi colocada em 1902.